Ok, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos à live aí. Vai começar nesse momento já o cachorro. É que eu gosto de tocar o tema de abertura do Ele Stage duas vezes antes de iniciar a live. Aí eu troco ideia com a galera e tudo mais. Bem-vindo aí, cachorro, Mr. Preguiça, Henrique. Bem-vindo à live aí, galera. Chegou o Fábio Simão também. Bença Simãozeira. Bem-vindo à live aí, galera. Hoje vai ser Dragon Ball. Hoje vai ser o Dragon Ball Advance de GBA. Então, vamos abrir já aqui o emulador e deixar tudo nos trinques. Até abrir o jogo aqui em off pra ficar tudo bonitinho, né? Hello, my friends! Bora mudar a tela aqui. E vamos dar aquela jogadinha básica, né? Vamos ver. Recentes. Vamos jogar aquele Dragon Ball, né? Pra homenagear o nosso mito Akira Toriyama. E bora lá. Ok, streamou. Vai ser uma jogatina básica, tá bom? Não sei se eu vou conseguir zerar o jogo. Ó, aqui, desliga a quinta série, que me ser preguiça. Desliga a quinta série, mano. Quinta série hoje não, cara. Quinta série hoje não, meu amigo. Tô brincando, gente. Não deixa a quinta série morrer, tá? Vou botar no fácil, né? Porque até porque vai ser uma jogatina básica. Então, vamos ver o que temos aqui. Modo história. Um contra um. Modo link. Opções. Vamos aqui para os finalmente, esse modo história. Era uma vez, em meio às montanhas, uma grande aventura. Goku estava treinando duramente. Olha a quinta série, rapaziada. Quando de repente se encontra com uma garota. O nome dessa garota era Buma. Se tratava de uma bela e determinada moça. Quando Buma viu a esfera, que não é bola do dragão, tá? Que Goku guardava como recordação, lhe fez uma proposta incomum. Se tratava de uma linda esfera com estrelas em seu interior, chamadas de Esfera do Dragão. Essas esferas eram muito inúteis, mas quando reunidas às sete, era dito que apareceria o dragão eterno para conceder o desejo. E assim, de modo inesperado, Goku e Bulma acabaram viajando juntos, no objetivo de encontrarem as outras esferas do dragão. E assim, vamos começar a aventura do nosso amiguinho Goku. Aí, você entendeu, né, Mr. Preguiça? Não é bola do dragão, cara. Caraca, até parece conjugar tudo isso, né, cara? Como eu falei antes, vai ser uma jogatina básica, cara. Eu trouxe esse jogo aqui numa live, cara, de GBA. Só que já me falaram que ele é comprido, então. Vou fazer uma jogatina básica, né, pra. Aliás, cara, a live vai até às 11, tá? Vai ser que nem domingo, que vai ser até. Vai ser. Fez 4 horas de live. Salve RR Gameplays! Bem-vindo à live aí, irmão! Como é que você tá? Belezinha? Galera, não esquece de deixar o like. Dedada no like, rapaziada. Dedada no like. Olha a quinta série, ó. Falei que é a quinta série. Dedada no like aí, rapaziada. Sejam todos bem-vindos, mas venham na maciota. Sejam bem-vindos, mas venham na maciota, tá certo? Por isso mesmo que eu tô jogando nível fácil, mano. Justamente por ser molezinha demais. Você acha que eu vou gastar meu tempo jogando jogo no hard, mano? Eu tenho muito o que fazer, cara. De ficar jogando jogo no hard. Vem aqui, seu tranqueira. Vem aqui, seu tranqueira. Se bem que o Goku no desenho, Goku pequeno era bem tranqueira, viu, mano? Era bem tranqueiro o Goku pequeno do desenho, cara. Mas tudo bem. Não vou falar dos dois, não, porque o Goku no desenho também era muito tranqueira, cara. Rolava um. Tinha meio que um. Que umas piadinhas de duplo sentido entre ele e a Bulma, mano. Vocês perceberam? Umas piadinhas de duplo sentido aí com o Goku e a Bulma, tá ligado?
Ah, eu tô bem também, mano. Obrigado por perguntar, mano. Só apreciar a live aí, cara. Tá tudo muito bom, tá tudo muito bem. Bora curtir a live de boa. E só espero que os fakes não apareçam. Até porque eu fiquei chateado com um fake da minha amiga Erika Barros, mano, que apareceu esses dias. A Erika, uma amiga minha lá, a mulher do Almir, mano, teve um fake dela. Aí eu tive que denunciar, mano. Só por isso que eu tô meio chateado assim, sabe? Mas tudo bem. Vida que segue, né? Salve Danilo Games, bem-vindo à live aí, irmão. Como é que você tá? Você tá bom? Você tá bom, meu querido? Então assim, galera. Se aparecer algum nick... Se aparecer algum nick suspeito, mano, vou começar a avaliar melhor o perfil da pessoa. Porque esses fake que vem pra causar com o nome dos outros, galera, não é legal. Ele usou o nick da esposa aí do Almir, veio na minha live, sabe? Essas coisas que não dá pra aceitar, mano. Então, assim, eu só denunciei e vida que segue, né, cara? Porque é horrível esse negócio de fake ficar usando foto dos outros, nick dos outros. Inclusive, queria pedir desculpa pra Erika nisso daí, mano, se ela estiver assistindo minha live. Queria pedir desculpa pra ela, mano, porque ontem eu realmente achei que era ela, mano, mas... Ainda bem que o Bim me ajudou a descobrir que era fake, cara, porque senão... Eu tava ferrado. Ah, caiu. Goku tranqueira caiu, mano. Ó lá. Dois continues, tá vendo? É, Akira Toriyama vai ficar nos nossos corações, cara. Pode ter certeza. Akira Toriyama é um gênio, mano. Ele foi um gênio aí, deixou um grande legado, deixou um grande ensinamento. E deixou o personagem mais da hora dos animes, que é o Goku, né, mano? Goku com toda a sua inocência aí conquistou uma boa galera, né, cara? Nosso Gokuzão da massa. Nossa, ó a quinta série, cara. Olha a quinta série, meu amigo. Gokuzão da massa, Rio Rei. Olha o que você fala, cara. Olha o que você fala, meu amigo. Cuidado aí, mano. Gokuzão da massa não, rapaz. Ah, com certeza, ô Mr. Preguiça. Ele deixou um legado eterno pra gente, né, cara? Eu já fiz homenagem a ele em outras gameplays, cara, mas tô fazendo nessa aqui de novo, né, cara? Em um jogo dedicado exclusivamente a ele, que é o Dragon Ball, né, cara? Um jogo dedicado somente a Dragon Ball, então fica como uma forma de homenagem até que, de certa forma, atrasada, né? Já que outras homenagens que eu fiz era pra jogar de maneira casual jogos, né, então... Eu operei muito naquele Dragon Ball Legends de Play 1, cara. Aquele jogo ali eu gostei. Dragon Ball Legends de Play 1. Aquele jogo ali é muito bom. Vem aqui, seu dinossauro. Vem aqui. Vem aqui, seu dinossauro. Ah. Gostosinho o jogo de jogar. Ele tem uma jogabilidade bem maneira, bem tranquila. Dá pra ficar fazendo combo direto. 14 pessoas na live. 8 pessoas na live, 14 likes. Vou ficar um bom tempo sem jogar Alter Edge Beast de fliperama, irmão. Motivo, morri umas 500 vezes, jogo difícil demais até desistir. Ô, Danilo, aí... Mas não tem ficha infinita, Danilo, no emulador, pô? Salve, Rogério. Bem-vindo à live aí, irmão. Como é que você tá? Você tá bom? Belezinha com você? Espero que curta a live aí, cara. E só espero de verdade, assim, mano. De verdade mesmo, cara. Que não venha nenhum fake encher o saco, porque eu vou botar na rua. Aquele fake que vem pra causar, tá ligado? O negócio aqui é só diversão, galera. Live pra descontrair, sabe? Não tem necessidade de ficar criando fake pra atrasar na vida da pessoa, sabe? Essas coisas assim inútil, cara. É tão inútil, cara, você criar um perfil falso na internet e depois ficar atrasando na vida da pessoa, mano. Parece que a pessoa não tem vida própria, sabe?
Aí eu pergunto, o que o maluco ganha fazendo essas paradas aí? Você entende? O cara tem um perfil fake pra trás na vida dos outros, cara. Aí eu pergunto, qual que é a necessidade disso? Fala pra mim. Qual que é a necessidade que é um perfil fake pra trás na vida da galera? Isso aí não tem sentido nenhum, gente. Isso daí é coisa de pessoa mal amada, entende? Então, assim, não façam isso. Ah, eu tô bem, ô Rogério, graças a Deus aqui. Deu uma leve desabafada aqui, mas tá tudo bem. Que bom que você tá bem, cara. Ah, valeu pelo toque, hein? Grande Mr. Preguiça aí, que manja do jogo e me dando dicas úteis. É, já chega na voadora, tá vendo? Esse é o jeito Goku de ser, mano. Já chega na voadora. Cara, eu quero ver o... Cara, eu fiquei curioso pra ver o anime clássico do Dragon Ball, cara. O anime clássico, sem ser o Dragon Ball Z. Quero ver o Dragon Ball clássico pra depois ver o Dragon Ball Z, cara. É que naquela época, mano, eu não consegui assistir Dragon Ball Z inteiro, mano. Porque, assim, eu estudava à tarde. Aí Dragon Ball passava à tarde, cara. Não dava tempo de acompanhar, né, cara? Aí perdi alguns episódios. Ei, garoto. Por que não me entrega essa deliciosa tartaruga? Você parece ser alguém ruim. Passei o jogo aqui rápido, mas beleza. Não me diga que se atreve a me desafiar. Não vou deixar que alguém como você a leve. Moleque insolente. Se você quer assim, comerei você primeiro. Olha lá ele. Ah, eu também tive lá, o Danilo. Vai tomar uma surra pra aprender, mano. Olha lá. Ah, que fácil, mano. Que fácil, mano. Ai, que fácil, mano. Você vai morrer. A peixe da tartaruga, Goku e os outros se dirigiram para o mar. Enquanto Goku se maravilha em ver o mar pela primeira vez, a tartaruga trazia alguém. Olá, boa tarde. Então foi você que salvou a minha tartaruga? Quem é você, ancião? Sou o Mestre Kami. Em agradecimento pelos seus esforços, eu vou lhe entregar um presente. Vem aqui, nuvem voadora! Ei, olha pra mim! Obrigado! É, o que é isso aí pendurado no seu pescoço? Se refere a essa esfera? Não há dúvida! Deve ser de uma esfera do dragão! Ah, tem razão! Yupi! Pode nos fazer o favor de usar a esfera? Bom, por que não? É por conta da casa. Tomem ela aqui. Que sorte! Obrigada! Já peguei! E assim, Goku e Bulma conseguiram a nuvem voadora e uma esfera do dragão. E partiram ao seu próximo destino. Obteve a nuvem voadora. Agora você pode lutar pelos ares com Goku. Salvando. Ah, com certeza, ó, Rogério. Dragon Ball, cara, pelo que eu vi da série clássica, mano, ela é perfeita. Mas eu ainda prefiro a série Z, mano. Série Z... Ah, é aqui, ó. Pra onde eu vou aqui, rapaz? Tá, vamos ver aqui. Era uma vez em minhas montanhas, uma grande aventura. Goku estava treinando duramente quando, de repente, se encontra com uma garota. O nome dessa garota era Bulma. Se tratava de uma bela... Como é que sai daqui, mano? Ah, fala sério, mano. Eu voltei, cara. Ah, sério que eu voltei aqui no começo, cara? Não tem como sair daqui, não? Ah, tá. E olha o mapa aqui, peraí. Ah, tá, mano. É isso que eu percebi, ó. É, versão brasileira Regis Dublagens. Versão brasileira Herbert Richards. Assim, o próximo lugar em que Goku e Bulma chegaram foi uma pequena vila que estava atemorizada pelo terrível Oolong. De posse da esfera do dragão,
e os aldeões pediram a Goku que os libertasse de Oolong. E foi assim como acabaram enfrentando Oolong. Entretanto, logo descobriram a técnica de transformação de Oolong. Na verdade, Oolong era um fracote. Então, droga! Agora a única coisa que posso fazer é fugir! Transformação! Ei, espere! Com a fuga de Oolong, a ação se passa nos céus. Cara, fala sério, mano. Essa dublagem é horrível minha, né, cara? Chego nem aos pés vendo o Bezerra, mano. Você não escapará de mim. Venha. Venha. Venha, seu miserável. É, o Dragon Ball Z evolucionou, Rogério. Com certeza, mano. Eu ainda acho a luta do Goku com o Freeza mais épica de todas, cara. Se eu for separar as melhores lutas assim de Dragon Ball, em primeiro lugar fica a luta do Goku com o Freeza. Aquela que a Namekusei tá prestes a explodir durante 5 minutos, aí demorou 20 minutos de episódio pra Namekusei explodir. O planeta explodiu em 5 minutos, mano. Aí passou esse tempo, mano, pra Namekusei explodir. Quer dizer, passou uns 20 minutos pra Namekusei explodir, né, cara? Ai, imagina só. Eu me rendo. Por favor, me perdoe. Na verdade, você é um fracote, não é? Agora vá e peça perdão aos habitantes da vila. Certo, eu sinto muito. Eu não voltarei a causar problemas. Mas graças a você tivemos sorte. Conseguimos uma esfera do dragão. Pisa, e é de 6 estrelas. Bem, então vamos atrás da próxima. E assim, após conseguir a esfera do dragão, Goku e Bulma forçam Oolong a ir com eles. E mais uma vez, eles partem em direção ao seu próximo destino. Salvando. Concluído. É verdade, ô Rogério. Apesar de demorar tanto pra Namekusei se explodir, né? Aqueles 5 minutos que demorou tanto, cara, se tornou uma das coisas mais épicas, assim, mano. Uma coisa curiosa, cara, do... Deixa eu olhar aqui, depois eu falo. Olá! Quem é você? Eu sou Yansha, o bandido do deserto. Se quiser sair daqui com vida, passe o dinheiro ou as cápsulas que tiver. Então, me entregue já. Estou faminto. Muito bem, idiotas. Lá vou eu. Ok. Vai tomar um couro, Yansha, pra aprender. É, foi uma das lutas mais épicas. Porra, até esqueci o que ia falar agora, hein? Fiquei lendo aí o diálogo, mano. Até esqueci o que ia falar, cara. Ah, é. Tem o Yansha e tem o Poal, né, mano? Esse bicho aí é o Poal, cara. O quê? Mas já? Que chato. Ele saiu correndo. Ele me pareceu um bom rapaz. Não temos tempo para isso. Nós vamos para a montanha de fogo. Do fogo. E a Bulma de coelhinho, né? O fanservice da Bulma aí. Por que eu tenho que ir também? A Bulma de coelhinho foi o maior fanservice de Dragon Ball da história, né? Montanha do Fogo. Goku e companhia, enfim, chegam à montanha. Dizem que o terrível Ricotel vivia no castelo da montanha. Opa! Salve, Marcão! Bem-vindo à live aí! Como é que você tá? Você tá bom? Grande Tropa Games! No entanto, resultou que o Ricotel era um discípulo do Mestre Kami. Então, em troca da Esfera do Dragão, ele pediu a Goku um favor. Trazer o Mestre Kami para que apagasse o fogo em seu castelo. Quando o Mestre Kami chegou, foi imediatamente resolver o problema. Kamehameha! Fazendo um excelente trabalho apagando o fogo do castelo com seu poder Kamehameha. Estou
admirado. Mas que técnica assustadora! Ancião, me ensina a fazer isso! Você deve treinar durante 50 anos para aprender a fazer o Kamehameha. Bom, não creio que você possa fazê-lo. Então, eu acho que posso lhe ensinar. Bom, vocês viram que minha dublagem é uma beleza, né, galera? Vocês viram aí, né? Para fazer o Kamehameha, você precisa acumular energia e soltá-la de uma só vez. Aperte o botão R para acumular energia e solte-o para disparar. Vamos, tente. Tá. Mas que tipo de garoto é você? Então você é o neto de Gohan, não é? Muito bem. Como é que está Gohan? Meu avô morreu faz algum tempo. O quê? Morreu? Entendi. Quer ir à minha casa? Eu te treinarei. Sério? Obrigado. Quando eu reunir as esferas do dragão, eu irei. Encontrei a esfera do dragão de 7 estrelas. Certo, Goku? Vamos procurar a última esfera. Já vou. Bem, então venha me ver outra hora. Claro que sim. Se cuida. Já pensei em ser dublador algum dia, mano. Mas só que... sei lá, mano. Nunca tive vocação pra isso. Sei lá. O Mestre Kami, mano? Ah, é, mano. O Mestre Kami era mó taradão na Bulma, né, cara? Era mó taradão na Bulma, Mestre Kami, cara. Buscando a última esfera do dragão, Goku e companhia chegam ao castelo de Pilaf. Oh, não. Pilaf roubou-lhes as esferas do dragão que tanto eles custaram conseguir. Oh não, nos roubaram a esfera do dragão! Afinal, elas acabaram vindo até mim sozinhas. Sim, as esferas do dragão são minhas. Enfim, me tornarei o rei do mundo. Anda, Goku, faça algo! Bem, eu vou recuperá-las de qualquer jeito. Beleza? Tá. Beleza, posso usar o nosso amiguinho Kamehameha, beleza. Tá. É, mano, pois é, mano. Nesse game era fascinado por peitinho, né, cara? Opa, aqui não dá pra subir. Ah, vai ter a saga do Piccolo, né? Interessante, vai ter a saga do Piccolo. Ah, essa maçãzinha aqui é o life, tá vendo? O bom jogo que ele dropa life. Certinho. Vamos. Vamos ver o que tem pra cá. Ah, sanduíche de presunto do Chaves, tá vendo? A gente achou o sanduíche de presunto do Chaves. Agora vamos. Vamos lá. Ó lá. Toma, Kamehameha na fuça. Ah, cara, eu queria pegar essa vida. Ah, consegui. Achei que não ia conseguir pegar a vida. Obtido. Pô, aí seria da hora, hein? Eu adorava o torneio de artes marciais, cara. Eu vi um pouco do torneio de artes marciais do Dragon Ball Z, mano. Aí a parte que o Vegeta quebra a máquina de medir força, mano. Achei um barato aquilo. Tá, é por aqui.
feio de uma égua. Vem cá, seu miserável. Ah, dropou sanduíche, tá vendo? Cadê vocês? Vem, ó. Vem, ó. É o inferno, né, mano? Maldito antivírus que veio me atrapalhar na hora errada. Não, miserável. Não pulou essa bodega. Oxe, quatro? Ganhei quatro. Deu quatro vidas, mano. Essas partes aqui com buraco é... Ah, garoto! Garoto, só aquele marido que come espinafre pra encarar. Entendeu a referência, né? Sete likes na live. Aí sim, hein, gente. Quanto mais like, melhor. Aí o YouTube recomenda esse canal aqui. Então, bora deixar aquele like, aquele joinha, que eu vou precisar bastante. O gostinho, sininho. Isso aí, mano. Olha lá. Opa. Oito likes na live. Vambora. Ah. Eita, essa fase é longa, hein? Camarada, essa fase é longa, bicho. Ah, filho de uma égua da combo no ar. Agora que eu vi, ó. Ah, é pra cá. Mr. Preguiça sempre me ajudando aí, mano. Ô, valeu pela dica, irmão. Eu juro que não sabia do esquema do bastão, cara. O jogo não explica também, né, jogo? Ajuda aí, mano. O jogo não explica nada. Aí o Mr. Preguiça teve que me explicar no chat, mano. E aí? Assim fica difícil, né? O jogo não ajuda também. Olha, dropou vida.
miséria. Como diz o Daniel das Games das Antigas, Omezenga. Nossa, voltei tudinho, mano. Pronto, já foi. Ai! Ah, algo muito útil, né? Olha, aumentou o poder do meu Kamehameha, tá vendo, ó? Ó, já foi, saco. Meu Deus. Bora. Meu Deus. Meu life tá indo pro saco, mano. E a fase que não acaba nunca. Impressionante. Isso aí. Ah, eles explodem. Beleza. Ó o... Ó, Mr. Preguiça manja, hein? Você zerou ele, né, o Mr. Preguiça? Você zerou o jogo, né, mano? Como diz a dica lá da Ação Games, cara. Melhor dica pra você zerar um jogo é não morrer. As dicas aí da Ação Games, né, cara, da época. Acho. Pô, falando nisso, o Chapolin tá sumido, hein? Chapolin sumiu das lives. O que será que houve com ele? Chapolin era bem presente nas lives. Aí o cara sumiu do nada. Ah, vaza daqui. Sabe daqui, meu! Sabe daqui, mano! Sabe daqui! Sabe daqui! Sabe daqui! Sabe daqui! Ó, peguei o frangão, ó. Aí sim, hein? Então você manja, então, né, cara? Sou um grande manjador de jogos aí. Ah, tá. Ah, esse golpe aqui que você falou que gasta o life, né? Vamos aproveitar as habilidades do nosso menino Goku, mano. Gostei da animação, cara. Meu Deus do céu. Opa! Venha! Oh, meu Deus. Vem aqui. Vai apanhar. Vai apanhar na cara. Ok. Ei, não tem problema, não tem problema. Agora devolvo minhas esferas de dragão. Que gás é esse? Hehehehe, eles caíram. Estão dormindo profundamente. É, cara, você viu? Oh, ah, oh, não. Venha agora, Shenlong, e conceda-me qualquer desejo. Te concederei o desejo que me pedir. Quero ser o rei do... Quero uma calcinha de garota! Ai, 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 ai.
Lhe concederei o seu desejo agora, Deus. Caraca, me quebrei dessa parte, hein? Seu maldito, não me esquecerei disso, mas agora devo me retirar. Você conseguiu, Wong, mas esse seu dragão voltará a se espalhar pelo mundo. Que pena, durante um ano ele ensinou apenas rochas comuns. Bom, então até lá, eu vou voltar a treinar com o Mestre Kami. Me sigamos por aí, venha, nuvem voadora. Tá. Tá, beleza. A fim de melhorar seu treinamento, o Goku foi ver o Mestre Kami. Kuririn veio depois e ambos foram aceitos como discípulos. Dessa forma, começaram a treinar sob a tutela do famoso Mestre Kami. Bem, aceitarei ambos como os meus discípulos. Goku e Kuririn. Oba! Bem, vamos ao lugar do treinamento de vocês primeiro. Muito bem, comecemos o treinamento. Ancião, ande logo e comece a nos ensinar. Primeiro faremos o teste da procura da pedra. Vão buscar a pedra que joguei no bosque e tragam para mim dentro do tempo limite. Me pergunto qual dos dois encontrará a pedra primeiro. Tá. Não tenho tempo a perder com você não, preciso procurar a pedra preciosa. Sai da frente. Sai da frente. Ah, eu também gosto, cara, de jogo de luta 2D, mano. Eu adoro. Ô, louco, rapaz. E só colecionando item aqui, hein? Ah, garoto. Agora meu life dobrou, hein? Ah, camarada. 19 likes na live. Vamos lá. Eu não queria judiar dos bichinhos, mas... Vamos lá, vamos embora, vamos vazar, vamos vazar. Vaza, vaza, vaza. Ah, tranqueira. Sacanagem, né? Ah, é sério que eu tenho que bater nos doguinhos aqui, mano? Coitados dos bichinhos, mano. Eu sou contra maus tratos a animais aqui, mas beleza. Eu sou contra os maus tratos a animais, mano. Coitados dos bichinhos. Não, e o Akira Toriyama, mano, enfiava cachorro, enfiava dinossauro, enfiava tudo na obra dele, cara. Impressionante. Tinha de tudo, mano. Tinha dinossauro na obra. Achei que não ia pular o Goku. Ok. Olá. Ok, sanduíche. Caraca! Então colocar essas portas no jogo pra nada, então? Mas tipo assim, o jogo não disponibiliza a chave? Não! Ah! Esses bichos me quebraram! Ah, cara! Mas você tá de brincadeira, meu! É sério que eu tenho que voltar tudo isso daqui? Sacanagem da Preula. Então eu tenho que perder contigo não, rapaz.
Tá, aqui eu já entrei, né? Então nem vou ficar entrando muito aqui. Vambora. Vamos. Agora é só tomar cuidado. Ai, caceta. É, né? É isso que eu achei estranho. A única coisa que eu vi utilidade é o negócio ali que dobra o life, né? Só isso, só, mais nada. Ai. Pra não perder o costume, né? Esse jogo tá de brincanagem comigo, hein? Faz comigo não, jogo. Faz comigo não. Tá, vai até metade só. Ah, tô tomando nada aqui, mas dane-se. É, cara. Vida de gamer é complicada. Vida de gamer é complicadíssima. Olha lá. Quase que eu fui de vala de novo, cara. Mas o jogo aqui não me dá uma trégua, bicho. Impressionante. Bora. Vamos lá, menino Goku. Mostra o que você é capaz, irmão. Essa parte aqui eu vou com calminha. Isso. Ok. Vamos lá, menino Goku. Tá, aqui pode avançar de boa. Opa, calminha aqui. Ah, entendi. Ah, entendi. Opa, calmou aqui. Essa parte aqui que me quebrou. Venha. Ah, se ferrou. Quase que eu me ferro também, ó. Ainda bem que eu ruxei aqui logo. Ah, consegui. Ei, Goku, ainda não encontrou a pedra? Eu ganhei. Mas essa pedra pode ser falsa. Mas ela tem a marca do ancião. Deixe-me vê-la de perto.
Consegui a pedra. Droga, isso é trapaça. O mundo da competição é difícil. Ah, com certeza, cara. Eu acho que ele se aprende. Opa, calma aí. Tem que voltar tudo isso daqui, mano. Ah, já aprendi já, ó. Você tem que encostar na parede e apertar a direção oposta. Vamos lá. Corre, menino Goku, corre. Corre, meu menino. Ok, mais uma etapa. Opa! Quase que eu... Beleza. Ah, o dinossauro não causa dano. Opa. Quase. Ai, meu Deus. Ok. Opa, frangão. Ah, deixa pra lá, mano. Ah, vida, quero. Como ele é insistente. Ei, se você quiser lutar, eu te aviso que não pense em perder. Aí fica aí no canto, papinho. Tchau. Ho, ho, ho. Os dois se saíram muito bem. Ancião, deixa de ver se... Ah, vou pular aqui logo. Não vou ficar lendo muito, não. Porque senão vai ficar... Vai ficar uma live bem comprida, né? Ah, tem que ser essas pedras aqui, ó. Isso, eu consegui. We'll be right back.
Uhum. É bom, né? Me ataque. Entendi. Aquele negócio que você veja ali em cima é o expositor. Ah, tá. Likes na live. É, né? É o que eu tô fazendo aqui. Tô combando até. Já era. Cara, eu gostei do visual do jogo, hein? O visual do jogo até que é bonitinho. Esse Nan, cara, inclusive, ele deu origem ao Dalsim, né, mano, do Street Fighter. Ele foi meio que inspirado, quer dizer, o Dalsim foi inspirado no Nan, cara. Falei errado. O Dalsim é que foi inspirado no Nan. Ó lá. Ah, pô, tá vendo?
vou continuar assim. Ó, o Jack Shun. Bem peculiar esse nome, hein? Jack Shun. Consegui, ó. Gostei do sistema de batalha do jogo, hein? Gostei muito do sistema de batalha do jogo. Ganhei! Ah, da hora! Da hora, dica, gostei! Finalmente Goku foi coroado vencedor do torneio mundial. Aliás, é o Eric que usa o bastão, né? Eu acho que esse Jack Shun é o Mestre Kame, né? Agora não tô lembrado. Acho que esse Jack... Ah, o Usopp, né? O Usopp do One Piece. Ah, garoto, agora eu gostei, hein? Ah, agora eu gostei. Vamos, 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 vamos. Mais comprido, né? Mais longo, mais grossinho, mais comprido. Toma! Aqui pra vocês, ó. Eu gosto de jogo assim, cara. Bem bonito, bem direto. Ah, o golpe especial, ó. Aproveitar as dicas aqui do Mister. Ah, é, você falou que gasta uma barra ali embaixo, né? Ainda bem que eu me liguei isso daí. Olha lá.
o Android da Red Ribbon. Agora que eu me liguei aqui. Tchau. O Android resistente, hein? É, agora dobrou o tamanho do bastão, hein? Ah tá, tem que acertar a cabeça. Tinha que acertar a cabeça dele, no caso. Opa! Opa, deu uma caída aqui na net. Agora voltou. Caiu a net, mas voltou aqui já. Ah, esqueci que essa explosãozinha... Você tá bem na cabecinha, bem no cucuruto. Olha! Ah! Obviamente, né? É esse que é o tal pai. Ah, é, não é o tal pai pai ainda. Tchau. Agora vai demorar pra encher o negócio ali embaixo. Ih, meu Deus. Meu Deus. Essa parte aqui é encrenca, mano. Meu Deus. Ok. Vamos. Ah, tá. A cada uso, né? Tô adorando as dicas, hein? Elas vão ser úteis.
Gostei. Então é isso que ele faz então, né? Ai, meu Deus do céu. Gay vida? Não. É, gay vida sim, mas só que não aparece ali. Daorinha essa música, hein? Opa, vida pra nós. Ah, esqueci do bicho que explode. Bora, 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 bora. Ok, último topo. Tô adorando. Eita, Lili. Vai morrer. Eita, nós. Meu Deus. Ah, tá. Ah, tá. Saquei agora. Boa, garoto. Beleza. Valeu pela dica, hein? Juro que eu não sabia disso. Venha cá. Opa. Tô dando suas dicas, hein, ô Mr. Preguiça. Ah, da hora. A habilidade do bastão, né?
É, né? Opa, quase que eu me ferro aqui. Oxe, não tô tomando dano. Opa, salve Vinícius Silva, bem-vindo à live aí, irmão. Como é que você tá? Você tá bom? Aí sim, chegou pra ver o Goku em ação, né? Só aproveita, garoto. É aquela homenagemzinha básica ao Akira Toriyama. Pela sua presença, rapaz. Espero que esteja bem. Só vida aqui, perca de tempo, só vida aqui no jogo. Aliás, nem tão perca de tempo assim, né? Vida é bom assim pra coletar. Só jogo lindo mesmo, Vinícius Silva, você tem razão. Muito bom o jogo. Meu Deus. Ah, o da hora que atinge os morcegos também, ó. Por isso que eu falo, mano. A biblioteca de jogos do GBA é bem melhor que a do Game Boy Color. A biblioteca do Game Boy Color é triste, cara. Opa! Vem cá, seu miserável. O filho da mãe deu respawn. É, né? É, foi o que eu fiz aquela hora. Ai, tem esse negócio que é chato também, ó. É, muito bom, né, cara? Eu tô curtindo ele. Ah, é aqui, ó. Eita, nós. Goku tá com fogo no rabo agora, hein? Morre, diabo. Morre, diabo. Morre, diabo. Morre, diabo. Ah, morre, diabo. Tô falando, não tô falando? Então morre, diabo. É, rapaz, o Mr. Preguiça é meu guia espiritual nessa jornada. Ele dá muita dica bacana, né? É isso que eu valorizo, cara. O cara que dá dicas sensacionais.
Até mesmo pra quem não sabe jogar. As dicas são valiosíssimas. Ah, tá. Olha lá. Ele falou da dica do bastão, acabei esquecendo, tá vendo? A dica do bastão. Aí, viu como a dica do bastão é importante? E eu esquecendo aqui, ó. É, esse boss aí, mano, ele gosta de queimar atrás, né, mano? Esse boss aí, sei não, hein, bicho. Boss que gosta de queimar atrás é complicado, mano. Boss que queima atrás é, rapaz. Lá ele. Cara, essas fases desse jogo aqui é muito longa, velho. É, vivo o mestre Akira Toriyama. Vida longa aí ao nosso mestre. É, né? É, por isso que eu tô jogando no fácil, mano. Porque eu quero aprender a jogar o jogo. Aí se eu tiver mais empenhado nele, eu jogo no normal a qualquer hora. Ai, meu Deus. Acho que aqui é buraco. Ah, caceta. Gastei o bastão à toa. Vem aqui, seu morcego. Ah, cara. É sério isso, Brasil? Ah, franguinho, obrigado por você ter aparecido na hora certa. Ó o tesouro do DuckTales. Ó, parece o Sanji do One Piece. Não parece o Sanji, cara? Caraca. Ah, agora o life do filho da mãe dobrou, hein? Vem aqui, seu miserável. Vem aqui, rapaz. Ai, meu Deus. Ah, eu vou atacando, mano. Tô nem aí. Tô nem aí, tô nem aí. Até que foi rápido. Área livre. A gente recuperou o tesouro. Ah, tá. Ó, Mr. Preguiça. Ele é tipo um detonado na minha live. Olha a terra do carinho. Ó, como a live vai ter às 11, então tô pensando em salvar o jogo aqui e fazer uma parte 2 dele. O que vocês acham? Que eu já vi que esse jogo aqui é comprido, né? Ah, o tal papai. Tal pai pai aí, ó. Ah, tá. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ah! Obrigatório perder? Ah, bom saber. Ah,
Ô, louco. Sabia dessa não. Valeu pelo toque, inclusive. Olha lá. Ah, cara. É, né? Ô, louco, rapaz. Ah, peguei. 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 Agora esse aqui é o esquema. Peguei. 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 Opa. Toma. Meu Deus. Parece, maldito. Peguei. Peguei. Mais dois. Peguei. Falta uma. Ah, garoto. Ah, então quando eu chegar no Piccolo eu tenho que perder pra ele também, é isso? É obrigatório perder, cara? Caraca! Vamos ver. Ah, mas vamos tentar aqui um pouquinho, né? Entrar na luta. Não, vamos jogar só com o Goku. Ah, tá. Agora é que eu saquei. Achei que tinha que perder nas duas. Ah, eu, cara, eu odeio o jogo com tanta falação, sabia?
Jogo com muita falação me tira a paciência, tem hora. Daqui a meia hora eu vou encerrar a live, né? Então, vamos aproveitar aqui onde der. Ah, faz de navinha. Faz de navinha. Força, né? Ah, perdi o life. Sempre tem que ter umas fases estilo navinha, né? Nuvem voadora me abandonou. Achei que ia cair no buraco aqui. Não, falei que acabou a fase da navinha, né? Só está começando. Ó, tem dois jogos que vou fazer a parte 2, mano. Vou fazer a parte 2 do Super Street Fighter 2, no controle dos personagens. E esse jogo aqui. Vou fazer a parte 2 dele. Esse aqui eu vou até ativar o save depois. Robô vermelho, ó, o gás. Ah, rapaz.
dobrou o tamanho do meu bastão, tá vendo? É, né? É bom, né? Ah, você de novo, é? A cabeça, ó. Já tinha a cabeça dele, eu esqueci, mano. Vaza. É, né? É, pula e bata na cabeça dele e perdi o life aqui. Ok, ah tá. Pronto, tchau. Ok, olha o que temos. Ah, garoto, dividinha pra nós. Isso aqui é tipo Ninja Gaiden desse pulo. Ah, cara, agora que eu lembrei, esse jogo aqui ele tem sistema de save. Aí, no caso, não preciso ficar dando save state, né, dependendo de onde eu salvar o jogo. Bom saber disso, rapaz. Então, se for o caso, nem vou dar save state aqui. Opa, vamos ter aqui embaixo. Olha a vida. Mas caso eu terminar a live, vou botar um save state aqui. Thank you.
valeu, Mr. Preguiça. Daqui a pouco eu vou encerrar aqui também. Bom, vou encerrar por aqui. Vou até dar um save aqui pra continuar numa... Ah, vou continuar amanhã mesmo. Amanhã eu continuo. Então vou dar um save aqui. Tá, salvei. Só isso que eu queria saber. Bom, vou encerrar por aqui. Valeu aí pra quem compareceu a live. Se você curtiu, deixa o like desse joinha que eu vou precisar bastante. Amanhã a gente continua a jornada do nosso menino Goku, beleza? Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, tchau e fui. Até mais.